E aí galera, sou o Edelson Ramos, estou aqui novamente na TV Magia e hoje nós vamos conhecer Concord Club, a maior e a melhor boate GLS de Florianópolis, de Santa Catarina. Vem aqui conhecer comigo os proprietários, conhecer a música e a galera que vem curtir o melhor som da ilha de Santa Catarina. Estamos aqui com um dos proprietários da casa, Rogério. Tudo bom, Rogério? Tudo bom. Quanto tempo funciona a casa? Quanto tempo no comando? A casa são 8 anos. 8 anos de Concorde. E qual o segredo para manter a casa sempre cheia com as melhores festas GLS da ilha? E você tem que cuidar com os funcionários, dando sempre muita atenção. Cuidando para que as pessoas sejam bem atendidas. Estamos aqui com o novo promotor da boate, da Concorde, Léo Gross. Tudo bom, Léo? Tudo bem, tudo bom, Delcio? Tudo certo. Léo, quanto tempo trabalhando na cena GLS? Eu já trabalho na cena há 4 anos, promovendo festas paulistas que vêm aqui para o estado. E aqui na Concorde vai fazer 4 meses. Uma curiosidade, tu não é da ilha? Não sou da ilha, sou paulista. E há quanto tempo na ilha? 3 anos na ilha. Legal. E Léo, qual é a novidade que tu tá trazendo aqui pra casa? Olha, a idade principal, o que a gente mais quer hoje é fazer da Concorde a boate número 1 do país. A gente quer colocar a Concorde no circuito internacional de clubes, fazer a Concorde ser referência como um clube de qualidade. A gente está trazendo cantoras, vamos ter a Lorena Simpson dia 11 de julho. Estamos trazendo performances, festas temáticas, a ideia é muita diversão para todo mundo. Legal, e o público tá aceitando, tá curtindo, continua frequentando? Todo mundo curtindo, todo mundo gostando muito das mudanças e a ideia é trazer o pessoal que não vinha voltar a frequentar a Concorde. Que bom, Léo, te desejo boa sorte e fico super feliz porque além de participar e de curtir a cena e de curtir a boate, é uma pessoa muito querida e muito simpática por todos aqui na casa. Léo, um recado pra galera. Vamos, venham pra Concorde, tá o máximo, vem. Luísa, já conhecia a balada, já conhecia a Concorde? Primeira vez, tô adorando! Diego, me diz uma coisa, quanto tempo você costuma frequentar a Concorde? Na verdade, eu frequento a Concorde desde que eu mudei pra Florianópolis, acho que tem, sei lá, uns 2 anos e meio, 3 anos já. Você é de onde, Diego? Eu nasci, na verdade, eu sou manezinho de nascença, mas me criei no meio do Rio, meio em São Paulo. Então, assim, desde que eu vim pra cá, e eu comecei a super sair aqui em Floripa, a Concorde é o lugar de Florianópolis. Independente da sua razão social, do seu sexo, de qualquer coisa, esse lugar é super porta aberta pra qualquer pessoa.